corpo baiano que dança. Pois é. Para falar sobre o tema, convidamos a diretora da Escola de Dança da Universidade Federal da Bahia, coordenadora do Laboratório de Pesquisas Avançadas do Corpo, a professora doutora Dulce Aquino. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer o convite. Essa ideia genial, parabenizo o Paulo Gabriel, caríssimo e sempre magnífico, em pensar algo tão sofisticado como essa Universidade de Verão, a Paula pelo convite e Nelson Preto por esse programa tão inteligente. Imediatamente, quando eu recebi o convite e vendo a programação do Univerão, eu lembrei de uma fala de Paulo Gabriele no Conselho de Políticas Nacional de Políticas Culturais, que ele estava como secretário do MINC, fazendo a exposição, e ele citou uma fala de Che Guevara quando perguntaram quando é que ia acabar a revolução. O militante perguntou, e quando é que se chega ao ideal revolucionário? E o Che Guevara disse, quando Cuba, esta ilha toda, virá uma universidade. Então, essas palavras de Paulo me mostram essa preocupação com esta questão universitária e da formação do cidadão que tem o nosso Paulo Gabriele. Bom, eu vou falar de dança, dança como forma de conhecimento, estratégia de sobrevivência humana, do mamífero humano, é uma estratégia, poesia, a dança, o teatro, a função poética, que é a base de tudo, é uma forma, uma estratégia de sobrevivência. A dança, como forma de expressão artística, como dimensão simbólica da cultura. Li alguns tempos atrás um livro que recomendo, O Homem que Amava os Cachorros, de Leonardo Padura, que na página 132, falando da decadência durante a Guerra Civil Espanhola, que se lia num bordel, num bar, na frente de um bar, um cartaz, e no livro, o livro é muito grosso, isso está em caixa alta, a dança é a antessala do prostíbulo. A taberna enfraquece o caráter, o bar degenera o espírito. Fechemo-los. Esta visão da dança tão humilhante pode, infelizmente, ecoar nas manifestações retrógradas de setores de nossa sociedade, principalmente neste ambiente conservador e de censura que emergiu de forma violenta no Brasil desde o golpe que tirou a presidenta Dilma. Em compensação, podemos lembrar também que Emma Goldman, a grande feminista, no início do século dizia: se não posso dançar, essa não é minha revolução. Ou o Nietzsche que todos nós sabemos, eu só poderia crer em um Deus que soubesse dançar. Ou mesmo Clyde Morgan, um grande coreógrafo, baiano e americano, quando diz, quando um homem dança, todos estão dançando. Essa dualidade de percepção da dança se dá exatamente pela centralidade desta arte pelo corpo. Tenho um corpo, me movo, logo existo, logo peco, porque tenho sexo. Só que embaixo da linha do Equador, como canta o Ney, não existe pecado embaixo da linha do Equador. E este
corpo que dança resulta de um contexto cultural próprio e, no caso da Bahia, tem grande expressividade. O corpo baiano é um corpo muito especial. Nos anos do governo Lula e Dilma, o Ministério da Cultura passou a ter uma importância enorme e, sob a direção de Gil e Juca, houve grandes conquistas. As políticas públicas implementadas que transformou de um Ministério Balcão que a gente tinha na época do FCHC, onde a cultura era tratada como cereja do bolo, para um Ministério com programas de políticas públicas transformadoras, com programas importantes como Ponto de Cultura, realização de conferências nacionais, criação do Sistema Nacional de Cultura, entre outros programas tão importantes. Neste período, a dança no Brasil, a partir dessas ações do Ministério, teve grande visibilidade. Através da Câmara, inicialmente Câmara de Dança, e depois do Colégio, Colegiado de Dança, e pelas pesquisas feitas no IBGE até 2004, nunca o Ministério da Cultura entrou, pediu dados do IBGE para saber questões da cultura no Brasil. A dança é a segunda manifestação artística de atuação do brasileiro. A primeira é o artesanato. Quando a gente pensa o que se faz mais de arte no Brasil, ninguém ia pensar que dança era a segunda manifestação. Se acharia muito natural o teatro, afinal, a Rede Globo está aí com todos os atores, ou a música com... Pitágoras já dizia que os céus são de números e de sons, né? Então, a música que seria, mas é a dança essa segunda manifestação. E na Bahia, nossa, como o tempo corre, na Bahia, em especial em Salvador, há um diferencial do contexto nacional. Esse diferencial da Bahia, que é uma forte cultura de herança africana importantíssima, mas tem também um outro elemento, que na Bahia, em 1956, no século passado, foi criada a primeira escola de dança na Universidade Federal da Bahia, num projeto extraordinário de arte na universidade. Por 28 anos, foi o único curso superior de dança e, recentemente, em pesquisas na Escola de Dança pelo Observarte, que é um observatório do ensino das artes, mostra que foi através do Reúne em 2008 que houve uma ampliação importante nos cursos superiores de arte, especialmente em dança. Se passou de 2006 para 2014, em 2006 só tinham 6 cursos superiores de dança. Em 2014, graças ao Reúne, nós já estamos com 43 cursos e atualmente já passamos de 60. Essa escola, além de ter permanecido por 28 anos a única, também fez algo extraordinário, porque hoje essa escola tem um curso de pós-graduação, mestrado já há 10 anos, além dos cursos de licenciatura noturno e matutino. Nós temos um curso de licenciatura EAD, onde aqui nós temos um polo importante, aqui em Lauro de Freitas, é um polo importante, já estamos com 5 polos, com mais de 32 municípios envolvidos em curso de EAD, curso de bacharelado e um doutorado em implantação. O que é que eu quero dizer isso? Esse doutorado é muito importante, porque provavelmente vai ser o primeiro do mundo. Talvez passe a gente, a Columbia University, que há um projeto também de doutorado em dança e educação. Quando eu digo isso, talvez diga, mas como dança é frágil na academia,
Realmente, nas universidades é frágil a presença da dança para o pensamento acadêmico, exatamente pela questão do corpo. E nós temos essa proposta na Columbia University, também está em implantação, não sei se eles serão primeiro do que nós. Eu acho que já no próximo ano a gente já estará iniciando. Mas a especificidade da Bahia de ter esse curso, que é fantástico, não vai dar fantástico, é que foi um curso que foi criado em 1956 no conceito da modernidade, como uma arte transformadora, como a criação da... Então, era revolucionário, estava de acordo com os ideários dos libertários, daqueles anarquistas, daqueles comunistas fantásticos como Rosa de Luxemburgo, Marx, etc., em termos do ideário da solidariedade, de mudança, de transformação, de igualdade. Não foi um curso, aqui na Bahia, criado como outro qualquer de balé, como havia no Municipal do Rio de Janeiro, no Municipal de São Paulo, de ser um curso que se trabalhava apenas uma linguagem oriunda do Renascimento, dos cânones renascentistas europeus. Aqui foi outra coisa. A busca do entendimento com as formas populares, os alunos buscando conhecimento que está fora da universidade, que, infelizmente, em 64 teve um corte incrível por conta do golpe militar, se retomou, e é nesse ponto que eu quero chegar. Essa escola funcionou como resistência, fez eventos importantíssimos, como a Oficina Nacional de Dança, mas hoje teve uma mudança, teve uma revolução, como todas as universidades públicas, com a implantação das cotas. Nós mudamos o perfil de nossos alunos daquela universidade excludente que sempre fomos, até 2006. Enquanto Salvador tinha 80% de negros e 20%, a UFBA era o inverso. Eram 75% de brancos e 25%, mais ou menos, pode, os dados não estarem tão corretos, de negros. Hoje, isso modificou totalmente. E aí se avançou na escola de dança, não só como em termos pedagógicos, mas trazendo esse conhecimento de fora, desses corpos que chegam para dentro da escola. Hoje temos uma linha importantíssima no ensino, tanto de licenciatura quanto no bacharelado, desses estudos, dessas formas tradicionais, populares, técnicas, como, por exemplo, não existe técnica melhor para o indivíduo controlar seu corpo, saber onde está sua perna e seu braço, do que a capoeira, que dá um equilíbrio fantástico ao indivíduo. Eu queria mostrar o grupo GDC, exatamente essas duas linhas que vêm lá da origem da escola, mas desse avanço que temos hoje e desses corpos que dançam com dois trabalhos.
Importante verificar exatamente esses elementos de cena, um roteiro cênico que não é exatamente que é instigante, que vai pegando o espectador. E agora esse é o núcleo experimental, de linguagem experimental, que vem desde a origem da escola, como a gente vai passar agora para o Ziriguidum, trabalho dirigido por Carmen Paternostro, com música, orquestra de percussão da Universidade Federal da Bahia, do professor Jorge Sacramento, música ao vivo, e que foi apresentada e que mostra essa outra linha de pesquisas populares, e é um trabalho sobre a Bahia, sobre Salvador, a dança da rua, de rua de Salvador. Maravilha, Dulce. Tivemos aqui também uma palestra com o professor Luiz Dourado e falando sobre, né, a importância da arte na formação dos professores. Aí eu estou aqui presenciando aqui você falando e vendo como você põe a fala no seu corpo, como esse seu corpo o tempo inteiro se movimentando auxilia, né, a força e a clareza da palavra que você quer dizer, que como é importante, né? Mas a dança é isso, né? A gente está o tempo todo nessa flexibilidade diante do mundo, das tensões. Quando você fala, a palavra, né, ganha sentido, porque o corpo vai junto, né? A fala está no corpo inteiro, né? Eu tenho algum tempo depois nessa idade que não danço, mas eu vivo dançando. Pois é. E me dá um prazer enorme. É a dança que lhe mantém tão inteira, né? Tão viva. Tão... Que espécie de procedimento, em termos especulativos, seria a influência da dança em outras áreas, por exemplo, em curso de filosofia ou medicina? Você tem como especular alguma coisa assim? Veja bem, enfermagem fez há pouco tempo, há uns 6 anos atrás, quando se sugeriu grandes reformas na Universidade de Currículos, se tornar, porque durante a ditadura, as grades curriculares, foi falado até numa outra aula aqui, as grades curriculares, os currículos eram muito engessados, né? Durante toda a ditadura, foram 25 anos, é ano para caramba. Então, a enfermagem começou a fazer essa reforma. Uma das coisas é botar dança no currículo obrigatório, por causa da relação da enfermeira segurar o corpo do outro, pegar no corpo do outro. Então, o que eu quero dizer é ter essa coisa da relação e, por exemplo, no caso de enfermagem, muito específico, mas para qualquer um, seja o filósofo, seja o poeta, seja o músico, a dança é fundamental para a consciência do todo, do indivíduo como um todo. Sabe, a gente às vezes esquece que tem... Pensa-se,
Você está pensando em seu fígado? Você já pensou? Já pensou lá no seu cóccix? O que está acontecendo no seu cóccix aí com a cadeira? Ninguém pensa nisso. Todo mundo esquece. O corpo não está... É como se não tivesse presente. Só a mente que nos dirige. E o corpo, só quando começa a doer, que a gente lembra que tem pulmão, fígado, coração, né? Mas... Ou então, quando a gente está amando também, né? A gente lembra que tem coração batendo. Mas o que eu quero dizer é isso, a dança é fundamental como indivíduo mesmo, por causa dessa centralidade de controle, de equilíbrio. Quer dizer, você, quando você perde o equilíbrio, você gagueja, você, né, deixa de pensar. Então, o que é que o ser humano ganha no seu, na sua expressão, no seu desenvolvimento, na sua saúde, no seu corpo, por ter, por receber essa influência, mesmo que seja à distância, desses baianos que dançam, né? Olha, eu acho que a dança permite maior desenvolvimento do pensamento cognitivo mesmo, quer dizer, o corpo dá a possibilidade, avança como indivíduo na construção de sua autonomia, de cidadania, etc. Você, com melhor possibilidade de pensar, de estar com o corpo mais livre, solto, isso facilita o indivíduo. Agora, eu só queria... você levantou uma coisa que eu quis dizer antes e não falei. Quando eu disse em Salvador, na realidade, a gente vê que isso amplia muito. Esse corpo é mais baiano quando diz a Bahia. Vamos para a Bahia, Salvador. Mas é uma certa amálgama que tem. E a presença que é exatamente na diversidade de formas de dança que nós temos por todo o Brasil e, principalmente, recôncavo e de nossas origens.